Dominus vobiscum. Estão nesta Assembleia grupos das seguintes proveniências: dois grupos da Alemanha, um grupo da Coreia do Sul, um grupo da Eslováquia, um da Espanha e um dos Estados Unidos, dois grupos da França e cinco da Itália, um grupo do México e três da Polónia. Saudamos os peregrinos em algumas línguas. Dear English speaking brothers and sisters, welcome to this place where the Virgin Mary invite us to resurrect with Christ to a new life. We meditate in the glorious mysteries so that we may walk as pilgrims towards the fullness of life, strengthened by the gifts that the Holy Spirit entrusts us. The Lord be with you. Cari fratelli e sorelle di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Vergine Maria ci invita a risorgere con Cristo in una vita nuova. Meditiamo i misteri gloriosi per camminare come pellegrini incontro alla vita piena, rafforzati dai doni che lo Spirito Santo ci concede. Il Signore sia con voi. Queridos hermanos y hermanas de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Virgen María nos invita a resucitar con Cristo para una vida nueva. Meditamos en los misterios gloriosos, luminosos, para caminar como peregrinos al encuentro de la vida plena, fortalecidos por los dones que el Espíritu Santo nos confía. El Señor esté con vosotros. Cher pèlerin en français, soyez le bienvenu en ce lieu où Marie nous invite à ressusciter avec le Christ pour une vie nouvelle. Méditons les mystères lumineux pour cheminer comme des pèlerins à la découverte de la vie pleine. Le Seigneur soit avec vous. Liebe Schwestern und Brüder deutscher Sprache, seid willkommen. Der Herr sei mit euch. Drodzy Pilgrzymi Polski, Pan z Wami. Caros irmãos e irmãs, língua portuguesa, sede bem-vindos. Este lugar onde a Virgem Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova, deitamos nos mistérios luminosos para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos pelos dons que Deus nos concede. O Senhor esteja convosco. E agora, neste tempo pascal, queremos acender as nossas velas no círio, nesta luz que é Cristo, que brilha para nós. Jesus ressuscitado é a nossa luz e a nossa esperança. E em nós a fé brilha também para o mundo. Enquanto a luz se espalha, cantamos. Amen.
a tua igreja com a chama da fé em suas mãos. Amém, Cristo, amém, aleluia. Amém, Cristo, amém, aleluia. Vem, ó fonte eterna, eis a tua igreja, adornada com os fulgores da tua luz. Glória a Cristo, amém, aleluia. Glória a Cristo, amém, aleluia. Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos deste a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazer que preservaremos na fé, até que um dia possamos encontrar-nos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. No primeiro mistério contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. We meditate the baptism of Jesus in the Jordan. Meditiamo il battesimo di Gesù al fiume Giordano. Meditamos el bautismo de Jesús en el Jordán. Meditons le baptême du Christ dans le Jordan. Do Evangelho de São Mateus. Então Jesus veio da Galileia ao Jordão ter com João para ser batizado por ele. João opunha-se dizendo, eu é que tenho necessidade de ser batizado por ti e tu vens agora a mim? Jesus, porém, respondeu-lhe, deixa por agora, convém que cumpramos assim toda a justiça. Uma vez batizado, Jesus saiu da água e eis que se rasgaram os céus. E viu o Espírito de Deus descer sobre como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia, este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Nesta dezena, peçamos a graça de vivermos o nosso batismo, deixando-nos envolver pelo amor terno e misericordioso do Pai, estando prontos a dar-nos e a sacrificar-nos por amor a Deus e aos irmãos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério contemplamos a revelação de Jesus nas bodas de Caná. We meditate the miracle in the wedding feast of Cana. Meditiamo la rivelazione di Gesù alle nozze di Caná. Meditamos la revelación de Jesús en las bodas de Caná. Meditón le nozze de Caná. A los tres días había una boda en Caná de Galilea. Y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino, y la madre de Jesús le dice: «No tienen vino». Jesús le dice: «Mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo? Todavía no ha llegado mi hora». Su madre dice a los sirvientes: «Haced lo que él os diga». Este fue el primero de los signos que Jesús realizó en Caná de Galilea. Así manifestó su gloria y sus discípulos creyeron en él. Con los nossos irmãos de lengua española, pedimos por intercesión de la Virgen de Fátima
que os cristãos de hoje ponham os seus pés, as suas mãos e o seu coração ao serviço dos irmãos e assim surjam novos milagres. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
No terceiro mistério contemplamos o anúncio do Reino de Deus. We meditate the proclamation of the Kingdom of God. Meditiamo l'annuncio del Regno de Dio. Meditamos el anuncio del Reino de Dios. Meditons l'annonce du Royaume de Dieu. Dopo che Giovanni fu arrestato, Gesù andò nella Galilea proclamando il Vangelo di Dio e diceva: «Il tempo è compiuto e il regno di Dio è vicino. Convertitevi e credete nel Vangelo». Con os nossos irmãos língua italiana, peçamos através da Senhora mais brilhante que o Sol, que os cristãos vivam a sua fé, que nada os detenha no caminho do amor, para que sejam luz e irradiem Cristo em toda a sua vida. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Santa Maria, ó Mãe de Deus, reza pelos filhos das tuas dores, roga e intercede porque são teus, tão miseráveis e quarto mistério, contemplamos a transfiguração de Jesus. We meditate the transfiguration of Jesus. Meditamos la transfiguración de Jesús. Meditamos la transfiguración de Jesús. Meditamos la transfiguración de Jesús. After 6 days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make 3 tents, here one for you, one for Moses, and one for Elijah. While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said, This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him. Com os nossos irmãos de língua inglesa e tagalo, peçamos para que pela ação maternal de Maria nos configuremos mais e mais com Cristo, para sermos obreiros da concórdia junto dos outros. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério contemplamos a instituição da Eucaristia. We meditate the institution of the Eucharist. Meditiamo l'istituzione dell'Eucaristia. Meditamos la institución de la Eucaristia. Meditons l'institution de l'Eucharistie. Pendant le repas, Jésus, ayant pris du pain et prononcé la bénédiction, le rompit, et le donnant aux disciples, il dit « Prenez, mangez, ceci est mon corps ». Puis, ayant pris une coupe et rendu grâce, il la leur donna en disant « Buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'Alliance ». Versé pour la multitude en rémission des péchés. Com os nossos irmãos de língua francesa e coreana, pedimos que, por intercessão de Maria, os cristãos de hoje se abram ao amor entranhado à Eucaristia, visitando Jesus no Santíssimo Sacramento, adorando-o e deixando-se tocar pelo infinito amor do seu Sagrado Coração. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous.
Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni.은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 글로리아 파트리 엣 필리오 엣 스피리투이 상토. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
Rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Ele mesmo é ofendido. E pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão, e dando graças, partiu e disse: isto é o meu corpo entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança do meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Lecture de la première lettre de Saint Paul, apôtre aux Corinthiens. Frères, moi, Paul, je vous ai transmis ce que j'ai reçu et ce qui venait du Seigneur. La nuit où il était livré, le Seigneur Jésus prit du pain, rendit grâce et le partagea en disant: ceci est mon corps donné pour vous. Faites ceci en mémoire de moi. De même, pour le calice, après le repas, il dit: ce calice est la nouvelle alliance, grâce à mon sang. Toutes les fois que vous la boirez, vous le ferez en mémoire de moi. Parole du Seigneur. Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, io ho ricevuto dal Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù, nella notte in cui veniva tradito, prese del pane e dopo aver reso grazie, lo spezzò e disse: questo è il mio corpo che è per voi. Fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: questo calice è la nuova alleanza nel mio sangue. Fate questo ogni volta che ne bevete, in memoria di me. Parola di Dio. A reading from the first letter of Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, I received from the Lord what I also handed on to you, that the Lord Jesus, on the night he was handed over, took bread, and after he had given thanks, broke it and said, this is my body that is for you. Do this in remembrance of me. In the same way, also, the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. The word of the Lord. Em silêncio demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia.
In silenzio ringraziamo il Signore per il dono dell'Eucaristia. In silence, let us give thanks to the Lord for the gift of the Eucharist. In silenzio, demos gracias al Señor por el don de la Eucaristía. En silence, rendons grâce au Señor por le don de la Eucaristía. Danken wir dem Herrn in Stil. Caríssimos irmãos e irmãs, vamos dar agora início à procissão do Santíssimo Sacramento. Deixemos-nos iluminar por ele nesta noite e abrasar pelo seu amor. Vamos em espírito de adoração e oração. Maintenant, nous commençons la procession avec le Saint-Sacrement. Nous invitons tous à participer en esprit d'adoration. Now we will start the procession with the Holy Sacrament. We invite everyone to participate, forming two lines behind the cross. Adesso cominciamo la processione. Invitiamo tutti a partecipare in adorazione al Signore. Procedamos in pace. Eu sou o pão da vida.
as águas refrescantes e reconforta a minha alma. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. Ele me guia por sendas de gaita, por amor do seu nome. Ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança. Repitamos juntos: Jesus, bom pastor, nós te louvamos. Jesus, bom pastor, nós te louvamos. Jesus, nós te louvamos pelos ministros que dás à tua igreja. Jesus, nós te louvamos pelos ministros que dás à tua igreja. Jesus, nós te louvamos por Maria. Jesus, nós te louvamos por Maria. Repitamos juntos: Oh Jesús, buen pastor, nosotros te alabamos. Oh Jesús, buen pastor, nosotros te alabamos. Oh Jesús, nosotros te alabamos por los ministros que das a tu iglesia. Oh Jesús, nosotros te alabamos por los ministros que das a tu iglesia. Oh Jesús, nosotros te alabamos por María. Oh Jesús, nosotros te alabamos por María. Repitiamo insieme.
O Gesù, buon pastore, noi ti lodiamo. O Gesù, buon pastore, noi ti lodiamo. O Gesù, noi ti lodiamo per i ministri che dai alla Chiesa. O Gesù, noi ti lodiamo per i ministri che dai alla Chiesa. O Gesù, noi ti lodiamo per Maria. O Gesù, noi ti lodiamo per Maria. Répétons ensemble, Jésus, bon pasteur, nous te louons. Jésus, bon pasteur, nous te louons. Jésus, nous te louons pour les ministres que tu donnes à ton Église. Jésus, nous te louons pour les ministres que tu donnes à ton Église. Jésus, nous te louons pour Marie. Jésus, nous te louons pour Marie. Let us repeat together. O Jesus, good shepherd, we praise you. O Jesus, good shepherd, we praise you. O Jesus, we praise you for the ministers that you give to the church. O Jesus, we praise you for the ministers that you give to the church. O Jesus, we praise you through Mary. O Jesus, we praise you through Mary. Lasst uns gemeinsam wiederholen. O Jesus, guter Hirte, wir loben dich. O Jesus, wir loben dich für die Diener, die du deiner Kirche gibst. O Jesus, wir loben dich für die Diener, die du deiner Kirche gibst. O Jesus, wir loben dich für Maria. O Jesus, wir loben dich für Maria. Thank you.
E levemos a nossa oração a Jesus Cristo, que antes de se entregar pela humanidade, celebrou com os discípulos a ceia pascal. Iluminados pela fé, cantemos. Pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé em torno da Santíssima Eucaristia, oremos ao Senhor. Por el Papa, obispos y sacerdotes, ministros de la Eucaristía, para que puedan ser en medio de los cristianos expresión de tu amor y de tu perdón, oremos. Perché fioriscano nella Chiesa numerose vocazioni sacerdotali e religiose, oremos. For our families, that they may live in unity, in peace, and find in the Eucharist the strength to face the difficulties of life, oremus. Tous ceux qui en ce moment rencontrent des difficultés, que l'Eucharistie leur rende la santé du corps et de l'âme et soit la source d'espoir vivant pour les pécheurs. Oremus. Por todos nós aqui reunidos em Assembleia, para que a presença do Senhor na Eucaristia nos dê a esperança de o contemplar na eternidade, oremos ao Senhor. Qui nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguis tui sacra misteri venerari, ut redemptionis tui frutum in nobis iucite essentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum.
aclamemos a uma só voz: bendito seja Deus, bendito. Digamos juntos: bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue, bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita a sua Santa e Imaculada Conceição, bendita a sua gloriosa Assunção, bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe, bendito São José, seu castíssimo esposo, bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Laudate omnes gentes, laudate Dominus, laudate omnes gentes, laudate Dominus, laudate omnes gentes, uma noite muito abençoada a todos. Façamos agora silêncio neste lugar de oração. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Buenas noches a todos vosotros. Hagamos silêncio en este lugar de oración. Bendigamos al Señor. Un buon riposo a tutti voi. Facciamo silêncio in questo luogo di preghiera. Benediciamo il Signore. Bonne nuit à tous les pèlerins. Faisons maintenant silence dans ce lieu de prière. Bénissons le Seigneur. We wish you a good night to you all. Let us be silent in this place of prayer. Let us praise the Lord. Deutschland, Dankeschön. Allen einen guten Nacht. Polacy, dziękuję. Dobranoc. Laudate.